Quantos acharam Atos 28? Digam amém. Versículo 1. Já salvos, soubemos então que a ilha se chamava Malta. Os que habitavam a ilha usaram conosco de muita bondade, pois acenderam uma fogueira. Diga comigo, fogueira. Mais alto, fogueira. Amém. E nos abrigaram a todos por causa da chuva que caía e do frio. Diga comigo, frio. Enquanto Paulo ajuntava o feixe de gravetos e os colocava sobre fogo, uma serpente, fugindo do calor, pendeu-se à sua mão. Podeis assentar. Bendito seja o nome do Senhor Jesus. Os pontos específicos e distintos aqui, que se chama fogueira, que vem do fogo, e o frio. Nós aqui no púlpito, humanamente falando, as irmãs não acredito que bem mais do que eu, estão sentindo o frio, né? A pandemia aí também assim, mas eu de paletó, não estou sentindo o frio. Pensa mais no dicionário bom, é esse aqui. Bom, você entende o frio que está fazendo aqui, né? Mas o calor do Espírito também está aqui presente nesta tarde, da mesma forma como ele está presente aí, ao seu lado e ao lado daquele irmão que está do seu lado. O texto em que lemos é um texto muito conhecido de todos os leitores, irmã Andréia, da palavra do Senhor. Só se conhece a Bíblia quando se lê. Por quê, pastor? Se eu ouvir, eu não conheço, você vai ouvir falar da Bíblia, mas só vai conhecer da Bíblia quando você se aprofundar na Bíblia. É por isso que muitos testemunham daquilo que ouvem. Nós testemunhamos daquilo que vivemos. O que ouvimos é muito bom, mas servirmos de testemunho é melhor ainda. Ouvir dizer que somos homens e mulheres de Deus é muito bom, é muito louvável, mas vivermos como realmente homens e mulheres de Deus não tem coisa melhor. É muito bom vermos alguém passando na rua e identificarmos esta pessoa como um jovem cheio do Espírito Santo. Mas o melhor é andarmos nas mesmas ruas e olharem para nós e nos vermos também homens, mulheres, crianças, jovens, obreiros cheios do Espírito Santo. Nós precisamos ser testemunhas vivas, e é por isso que esse texto é um texto muito conhecido daqueles que se já debruçaram na Bíblia em busca de todo o seu conteúdo. Quando eu li o versículo ou o capítulo 28 de Atos, eu me deparei com muitas dúvidas. Uma delas é: por que Paulo, tentando ajudar, sofreu o que sofreu? Mas para que nós possamos entender o capítulo de número 28, é necessário, olhem para cá, já vou acabar. É necessário entendermos o capítulo de número 27. O capítulo de número 27 de Atos dos Apóstolos nos retrata que Paulo foi preso, entregue a um centurião, ele e outros presos chamados de presos comuns. Paulo estava entre os presos comuns. Diga comigo, comuns. O que é comum? É aquilo que já é de praxe vermos, aquilo que já é de praxe identificarmos, aquilo que já é de praxe presenciarmos no dia a dia. Eu chamo isso de hábito. O que é hábito? Hábito é tudo aquilo que nós temos por praxe fazermos todos os dias. Quem escova os dentes aqui todas as manhãs? Levante a mão. Isso é hábito. Meu Deus, muita gente sem levantar a mão. Jesus. Mas tudo bem, eu vou fingir que não ouvi. Isso se chama hábito. Hábito. Isso se chama costume. É por isso que no livro de Daniel, capítulo 6, nós vamos ver a partir do verso de número 2, que Daniel entrou na sua casa, Tiago, foi para o seu quarto, na janela que dava para a banda de Jerusalém. Mas o texto que chama a atenção no capítulo 6 de Daniel vai dizer o seguinte: que como de costume fazia. Ou seja, tem alguns pregadores que dizem que depois que Daniel viu o decreto assinado, que foi entender que precisava orar 3 vezes ao dia. Não, Daniel já tinha o hábito de orar 3 vezes ao dia. E não era um simples decreto que ia mudar ou dificultar o seu hábito. Como muitos no meio de nós
adoração mediante a primeira investida do diabo. O diabo vai investir contra você e você vai continuar com o hábito da oração. O diabo vai investir contra a tua casa, mas você vai continuar com o hábito da adoração. Você não pode mudar este hábito, porque através deste hábito, como eu já ouvi aqui esta noite, que enquanto nós estamos aqui, papai está trabalhando no nosso lar, no nosso trabalho, na nossa vida, no nosso ministério, aleluia. Enquanto estamos aqui com o hábito de adoração, ele tem o hábito de abençoar os que adoram em espírito e em verdade. Eles foram entregues, como era de hábito, como presos comuns a um centurião, e seguem viagem para Roma. Deus me deu essa palavra aqui, vida de casa para cá. E quando eu cheguei aqui, eu ouvi uma palavra e eu estava decidindo, Senhor, por quê? E para quê? Nós estamos no campo, Belém que não é, está no campo, está no momento em que chamamos, que batizamos ele de expansão. E quando é expansão, expansão no seu original é multiplicar, é tornar maior, é tornar mais grande. Amém? O intuito deste ano no campo é fazer com que os irmãos da congregação Shalom se multipliquem, que os obreiros se multipliquem, que a mocidade se multiplique, como já foi dito aqui, que as missionárias aqui em cima sejam multiplicadas. Mas eu preciso entender que para fazer acontecer tudo isso, eu preciso dentro de mim, no meu interior, multiplicar, expandir, olha para cá, a presença imutável do Espírito Santo de Deus. Essas expansões de crescimento ou de quantidade não vai acontecer se a expansão de qualidade, vida do alto, não acontecer na minha vida. Olhe para cá, porque Deus vai falar aqui esta noite, como tem costume de falar. Mas é algo que talvez você fique mais perplexo, como eu estou, com aquilo que Deus quer abrir a nossa mente para que possamos entender. Que muitas das vezes, escute, muitas das vezes Ele trata conosco da forma que nós jamais imaginamos que Ele vai tratar. Ele faz conosco aquilo que jamais sonhamos. E eu disse uma vez, irmão Demi, que Deus sonha para nós os melhores sonhos. E alguém pela Bíblia, assim como o diabo pela Bíblia conversou com Jesus lá no deserto, alguém pela Bíblia diz: não sonha, porque ele não dorme. E o melhor sonho, escute isso aqui, grave na tábua do seu coração, não é aquele que nós temos dormindo. Não deu para entender o Espírito. O melhor sonho é aquele que nós sonhamos acordados. Eu neste momento sonho, estou acordado, eu sonho adentrando nas noções celestiais. Alguém mais tem esse sonho? Dificilmente você sonha, não é dormindo com esta realidade, mas o crente cheio da presença de Jesus, aleluia, ele vivo, acordado no ônibus, no trabalho, andando para a feira, ele sonha, ele se depara com alguma coisa e sonha no dia que Jesus olhar para ele e diz: vinde, bendito de meu Pai, adentrai neste lugar que está preparado para ti. Deus realiza nas nossas vidas algo que Ele prometeu, porém da sua forma, do seu proceder. Não adianta tu querer ensinar Deus a trabalhar na tua vida, porque você não conhece a tua vida como Ele conhece. Geralmente não, você não conhece você próprio como Ele conhece. Eu estou preocupado se o meu pastor não me conhece, se o meu dirigente não me conhece. Eu vou me preocupar para quê? Se eu tenho um Deus que me conhece por dentro e por fora. O salmista salmodiando, ele disse: Senhor, tu me sondas, quer deitado, quer em pé, quer andando, quer parado. Se eu subo e prestar, se eu desço, eu te encontro. Para que eu estou preocupado com o que tu acha? Deixa de achar de mim. Ele me conhece. Ele te conhece. Levanta a mão, Ele te conhece. Ele te conhece, Ele te conhece. Ele te... Se o teu vizinho não te conhece, Ele te conhece.
Entenda e guarda essa frase. Deus diz o local, mas não revela o trajeto. Vou repetir. Deus disse onde Ele vai te colocar, mas não te identificou o trajeto. Até nos céus tem trajeto que é forte. Aleluia. Ele disse em João 14,6: eu sou o caminho, a verdade e a vida. Quem? Se não for por mim, ninguém vai. Se não for por Ele, ninguém vai. Pastor, esse é o local e o trajeto. Largo é o caminho que leva para o inferno, mas estreito o caminho que leva para o céu. Então Ele está te dando o trajeto. Mas tem certas coisas no nosso ministério, e engana-se quem pensa que ministério só tem quem canta, quem prega, quem rege, quem toca. Nós temos um ministério, todos nós temos um ministério. Prova disso que Jesus não disse: ide e capacitai-vos, aprendei o ministério, mas disse: ide, pregai o meu evangelho. Se eu tenho o ministério de cantar, eu tenho o ministério de pregar, porque quem disse isso para mim foi Jesus: ide, pregai o meu evangelho a toda criatura, e através da tua pregação muitas vidas serão salvas, renovadas, libertas. Nós temos um ministério. Aleluia. Paulo estava preso com pessoas comuns. O destino era Roma, mas por alguma situação causada pela vontade permissiva de Deus, eles se declaram em uma ilha chamada Malta. Estou correndo muita coisa aqui. Uma ilha chamada Malta. O barco, antes de chegar em Malta, missionário, ele meio que queria a pique. Lá no capítulo 27, Paulo vê que o trajeto, Paulo preso, vê que o trajeto é muito intenso. Quem já viajou para o Marajó aqui? Quem já viajou para o Marajó assim, umas 3, 4 horas da tarde, que a Bahia está daquele jeito? Né, irmão André? As maiores atividades, as agendas que eu mais tenho de no Marajó. Toda vez que a minha esposa de filho tem uma agenda no Marajó, eu digo: meu Deus, Bahia. Mas a gente vai. Eu já até me acostumei. E Paulo chama a atenção de todos quando estavam ali, e ele diz: olha, gente, o mar não está para peixe, a Bahia está afoita. Por favor, vamos esperar um pouquinho mais. Só que o texto sagrado vem dizer no capítulo 27 que o centurião dava mais ouvido ao comandante do barco, que disse: dá para ir, está tudo tranquilo, não se preocupe. Paulo, mesmo preso, tentou alertar, mas quem é que vai dar confiança, como dizia minha avó, para um preso em vez de um comandante de barco? Para um malfeitor, ao invés de um comandante? Para um pequeno, olhe para cá e entenda o que Deus está falando. Para alguém que nem eu e você, mediante aqueles que se sentem grandes. No entanto, o menor para ele é o maior. Não, você não entendeu. O menor para Deus é o maior. O menor para Deus é o maior. Prova disso é que João quis ser maior. João não quis ser maior. João disse, alguém chegou para João e disse: João, deixa eu te falar uma coisa. Do outro lado do rio tem alguém batizando mais do que tu, João. Tu está perdendo. Ele disse: importa que eu diminua e que ele cresça. João está dizendo: eu sou maior de onde está. Ninguém deu crédito para Paulo, era um prisioneiro, era um malfeitor. Deu crédito para quem? Para o comandante. Todos nós sabemos o que aconteceu. O barco, conforme Paulo disse, veio a pique. Uns se salvaram com pedaços, e o texto declara isso em detalhes. Chegaram a uma ilha, eu quero me prender e terminar bem aqui. Chegaram a uma ilha chamada Malta. Porém, esta ilha não é desabitada. Esta ilha é uma ilha habitada. E o texto de algumas traduções vem dizer que a ilha era habitada por bárbaros. Você sabe o que quer dizer bárbaros? Pessoas más. Pessoas com intuitos de maldade. A
ilha era habitada por bárbaros. O versículo 2 que acabamos de ler mostra o que acontece com o escolhido de Deus. Aí você vai ver se você é um deles. Paulo estava entre presos comuns, nadando para sobreviver. Chega a uma ilha onde encontra bárbaros e ele é recebido de uma forma assim como os demais diferenciadas. Qual é o intuito? Os bárbaros os rejeitarem e dizer: se virem. Mas o texto diz que estava chovendo. Amém? Quem leu isso aí? O texto diz que estava chovendo. E eles estavam com frio, presbítero Maíra. Eles chegaram ali com frio. Mas quando Deus nos escolhe para fazermos parte de um grupo seleto, Ele escolhe também qualquer um para te ajudar. Vou melhorar para que você possa entender e melhorar também, se for glória a Deus. Paulo era prisioneiro, os seus amigos eram prisioneiros, estavam escapando da morte por afogamento, chegaram em uma ilha para se socorrer e encontraram bárbaros. O que eles pensaram? Estamos perdidos. Porém, Deus me trouxe aqui para dizer: nenhum de nós está perdido, independentemente daquilo que nós vamos enfrentar. E se tiver bárbaros para nos receber, eles vão nos receber de uma forma diferenciada. Diferente do que eles pensavam, os bárbaros recebem e faz o seguinte: não se preocupem, está frio, está chovendo, nós vamos acender fogueiras para vocês. Você não entendeu, não? Os bárbaros acenderam fogueira nos prisioneiros e disseram: se reúne lá na fogueira aqui e se aquece porque está frio. Dois pontos me chamam a atenção aqui. Dois pontos me chamam a atenção aqui. Estava chovendo. Amém? Ele já acendeu aqui nos obreiros, pastor Beni e os demais aqui, fogo, uma fogueira na chuva. Alguém já fez isso? É no quartel, alguém tem feito? Alguém aqui já acendeu uma fogueira na chuva? É difícil. Não é impossível. Mas é difícil de agradar. A facilidade de se acender, olhe para cá em nome de Jesus. Um fogo com gravetos secos é rapidinho, é muito fácil. Agora, na chuva, acender uma fogueira na chuva é para profissional, não é para qualquer um. O que é que Deus me faz entender aqui? Aleluia. Que precisa acender de fogo, olha para cá, para nós termos em nosso coração, em nossa alma, em nosso ministério, em nossa liderança, fogo, ele tem que independer da ocasião do clima. Não entendeu? Para sermos cheios de fogo na presença do Senhor, independe se estamos dentro da igreja, ou seja, na secura, ou se estamos no trabalho, na rua, na praça. Quando estiver chovendo, nós temos que ter a mesma sensibilidade do fogo. Jovens que na boca é fogo puro, aleluia, mas que na escola é o frio daqueles tremendo, só pode ser cheio de fogo por clima favorável. Mas o nosso Deus é Deus com clima favorável ou desfavorável. Aleluia. Eles acenderam uma fogueira na chuva para aquecer os demais. Porém, muitos são chamados e poucos os escolhidos. 276 pessoas se salvaram. 276, é só ver o capítulo 27. Se salvaram e estavam ali. Agora, olha o que realmente Deus fala no meu coração e eu quero compartilhar contigo. Para nós estarmos aqui, dos 276, apenas um viu o fogo queimando e tomou uma atitude.
Apenas um viu a fogueira acesa e tomou uma atitude. O texto, no versículo de número 3, está dizendo que Paulo levanta, vai atrás de gravetos. Para colocar onde? Para colocar onde? Para de ficar te aquecendo com a fogueira que os outros fizeram. Para de se aquecer com o fogo que outros fizeram. Te levanta, vai pegar graveto, coloca nesse fogo. Tem muita gente, obreiros, que vive até hoje ao redor da fogueira, se aquecendo por fogueira que outros fizeram para que eles se aquecessem. Continuam com frio, continuam de braços cruzados, continuam olhando atônito para ver o que aconteceu. Mas Deus levanta Paulo aqui esta noite, que vai nadar, vai ficar de pé, vai olhar para a fogueira e vai pensar: esse fogo não pode se apagar, eu vou atrás de graveto. Somente Paulo se levantou para ir atrás de gravetos para manter a fogueira acesa. Deixa eu falar algo, porque sabe aquele departamento que era fogo puro? Alguém saiu da liderança e deixou o departamento fogo puro. E a gente olha agora, tem mais fumaça do que fogo. Tem mais fumaça do que fogo. Eu vou falar, a Apocalipse está dizendo, tem fama de que vive, mas já está. É forte, mas se é necessário. Mas sabe aquele departamento que estava assim, meio... Aquele irmão que quando vinha falar, dava só uma pincelada no Salmo 23 e se sentava, e de repente você vê agora lendo a Bíblia e lendo o Salmo 23 de uma forma mais entusiasmada, e você vai dizer: o que aconteceu? Eu te respondo: esse irmão parou de estar do lado da fogueira e se levantou para pegar gravetos. Pastor, quando é que um crente se pega fogo com gravetos? É quando este crente vai para o seu quarto, através da oração, através da palavra. Aqui tem graveto, aqui tem graveto, aqui tem graveto. Você talvez não possa entender, mas aqui tem graveto para pegar fogo hoje, para acender amanhã, para continuar aceso até Jesus voltar. Crente, que quer queimar, mas não lê a Bíblia, nem ora, não frequenta escola dominical, não tem culto de oração, irmão. Ele só vai fumaçar. O jovem que não lê a Bíblia, que não ora, só vai fumaçar. Mas aqueles que forem buscar gravetos vão queimar, e o fogo vai queimar na vida. Porém, vem problemas também. Qual o problema, pastor? Ele levantou para pegar gravetos, e enquanto ele vai pegar o graveto, o que foi que aconteceu? Meu Deus, mas ele só foi fazer o bem. Ele só queria fazer o bem, ele só queria manter o fogo aceso. Deixa eu te dizer uma coisa, geração da Vila Amigo, olha para mim. Ao lado de vocês tem muita serpente. Não estou falando de pessoas. Tem muitas serpentes circulando, obreiros. Irmão Gael, no frio, serpente, cobra gosta do frio. Enquanto você não chega perto dela com o teu calor, ela não vai te perseguir. Fica tranquilo, fica tranquilo. Fica tranquilo e fica tranquilo. Enquanto você não ser para ela algo desafiador, fica tranquilo, ela não vai te mexer. Mas quando você começar a se aquecer, quando Deus começar a avivar a tua vida, serpentes vão se levantar. Quer exemplo? Eu gosto da Bíblia porque tem exemplo para tudo. Davi era um anônimo, não tinha preocupação com ninguém. Ninguém tinha raiva de Davi, mas ele já era um rapaz valente, porque cuidando das ovelhas de seu pai, que já matava urso e leão com as mãos, porém não era conhecido. E o problema de muitos e de muitas é serem conhecidos, porém, para sermos conhecidos, precisamos ser conhecidos e já preparados para o conhecimento. Porque da frente aqui Davi mata
Aleluia. Ou melhor, vai pegar o graveto, e quando ele vai pegar o graveto, a serpente pega na mão dele. O texto diz que a serpente segura na mão dele, olha para cá, segura nas mãos dele. Porém, o intuito da serpente é te tirar o foco do fogo. O intuito da serpente é te tirar o foco do fogo. Mas Deus me trouxe aqui esta noite para te dizer uma coisa: a frieza de serpente não vai ficar grudada na tua mão. Frieza de serpente não vai ficar grudada na tua mão. Ela estava fugindo de fogo, amém? Ela estava fugindo de fogo, ela estava fugindo da quentura. Picou Paulo, aleluia, mas não matou Paulo. Escute, ela picou Paulo com toda a sua frieza, mas não matou Paulo. Mas a Bíblia diz, e afirma de forma categórica, que quando ele balança a mão, onde foi que ela caiu? Não, me diz aí, onde foi que ela caiu? Fogo, ela aconteceu o que com ela? Ela o quê? Não seja serpente. Deu para entender? Ela caiu no fogo e ela morreu. Não seja serpente. Eu vou explicar isso aqui de tão forte que é. Não seja serpente, para com essa frieza. Não seja serpente, porque se tu cair no fogo, tu vai morrer. Eu tenho que ser o quê? Um crente cheio da presença de Deus, capaz de andar no fogo. Capaz de andar no fogo. Eu não quero ser serpente, também não quero ser Sadraque, Mesaque e Abednego. Eu só preciso servir o Deus do fogo. Só preciso servir o Deus do fogo. Você não entendeu? Eu vou te explicar. Eu não preciso ser serpente. Eu não preciso ser Sadraque, Mesaque e Abednego que andaram no fogo. Eu só preciso ser um servo do Deus do fogo. O veneno dela não matou Paulo, mas o fogo que Paulo ajudou a acender matou a serpente. Ajude a acender esta fogueira. Te levanta, vai pegar graveto. Nós estamos num ano de expansão. Vai ficar de braços cruzados ao redor da fogueira, se aquecendo com o fogo dos outros. Te levanta, aleluia. Bendito seja o nome do Senhor Jesus. Aleluia, aleluia. Te levanta, olha para cima, fala para Deus: Senhor, eu quero ser um carregador de gravetos. Pastor, isso é muito pequeno. Eu preciso ser pequeno para entender que Deus me fez um carregador de gravetos. Para te desfrutar desta congregação linda que está aqui, a congregação Shalom. Parabéns a todos os membros aqui. Um culto sendo transmitido, ar-condicionado, um ambiente lindo, com pessoas bonitas, muito bem vestidas. Para que você chegasse a essa ocasião, escute, servo e serva do Senhor. Muitos antepassados a nós carregaram gravetos. Está dando para entender isso aqui? Muitos carregaram gravetos, muitos foram picados por cobras, mas não desistiram de manter o fogo aceso. Sabe por que você é esse crente fervoroso na presença do Senhor? É que antes de você tiver pessoas carregando graveto com os joelhos dobrados aqui e dizendo: aviva, Senhor, a tua obra. Aviva, ó Senhor, a tua obra. Não só no ano de antigamente, mas aviva, ó Senhor, a tua obra. No meio dos anos, passaram anos e anos. Os teus pais, os teus avós estiveram aqui hoje. Você é o carregador de gravetos que não vai deixar a chama desse fogo se apagar. Precisamos carregar gravetos. Fique de pé em nome de Jesus. Na prima alta ele ainda era um desconhecido. Ele era um desconhecido. Quando ele chega, olha só, olha para cá. Quando Paulo é picado, alguém comigo 5 minutos em pé. Quando ele é picado, alguém diz assim: não quero ir para Zará, está entregue a má sorte. O texto vem dizer, no final do capítulo 27, início do capítulo 28, vem dizer que eles precisavam morrer mesmo. Porque eles não entendiam. O camarada sobreviveu a nado. Olha para cá, ele sobreviveu a nado. E chega na beira da praia, na beira da salvação, ele é picado pela uma bomba agora. A tendência é morrer.
aconteceu? Eles olharam de longe e esperaram Paulo inchar e morrer. Quantos bárbaros tem lá fora, olhando para você e torcendo para você inchar e morrer? O teu ministério inchar e acabar, para a tua liderança inchar e ser mais uma no meio de muitas que já tiveram. Porém, não foi o centurião que te escolheu para chegar até Malta. Porém, não foi Roma quem escolheu você a parar em Malta. Você apenas sofreu um naufrágio. Mas quem te levou em Malta foi Deus. Aleluia! Quem te levou para Malta foi Deus. Onde era o destino? Roma. Ele disse o destino, mas não disse o trajeto. Essa frase ficou gravada no meu coração. Ele disse: Paulo vai para Roma, mas não disse o trajeto que Paulo passaria para chegar em Roma. Deus te prometeu um lugar. Deus te prometeu um lugar. Quem tem promessa? Quem não tem, não vai no embalo não, porque tem gente que não tem promessa e vai no embalo dos outros. Mas quem tem promessa, levanta a mão. Deus te prometeu um lugar. Deus te prometeu um lugar. O trajeto vai ser difícil, mas Ele te prometeu um lugar. Se tu parar em Malta, não te preocupa. Se tu uma cobra pegar na tua mão, não te preocupa. Olha para o lado e vê fogo, joga a cobra lá dentro, joga a cobra lá dentro. Fogo você passa. E o texto de Isaías 43 está dizendo: Senhor, quando passares pelo fogo, Ele não te queimarás, nem a chama arderá em ti. Ou seja, fica tranquilo que esse fogo que Ele se refere, Ele se compromete contigo. Depois de tudo isso, temos que levar os presos para Roma. Missionário Leia, o texto diz que viagem de Malta para Roma durava entre 7 a 10 dias. Olha para cá. De 7 a 10 dias. De 7 a 10 dias. Quantos dias durou a viagem de Paulo de Malta a Roma? Alguém pode dizer? 3 meses. Pastor, Deus não cumpriu. Por que não cumpriu o trajeto? Meu irmão, quem faz o trajeto para a minha vida é Deus. Deus. Ele te prometeu. Eu gosto da Bíblia, que já chegou a resposta de novo. Eu gosto da Bíblia, eu amo a Bíblia. Daniel capítulo 10. Desce o personagem para falar com Daniel e diz assim: ó Daniel, não te preocupa. Desde o primeiro dia, isso aqui é para quem crê, que está entendendo e está na aviação. Desde o primeiro dia, habilitar no teu coração a compreender, aleluia, Deus já havia assinado no céu. Ele está dizendo apenas um dia para ver a tua confirmação, porque a dela é certa. A viagem de lá de 7 a 10 durou 3 meses, porque Deus estava preparando o caminho ou o lugar de Roma para Paulo. E aqui é o certo, para que você possa entender o que Deus quer para nós, o que nós estamos fazendo ainda aqui em Jerusalém, e estamos apoiando para sairmos da Samaria para Galileia, até os confins da terra, e Deus continua nos mantendo em Jerusalém. Já passaram meses e eu continuo em Jerusalém. Ele está preparando os confins da terra para ti. Não vai ser como tu queres, vai ser como Ele quer. O que tu pensa para ti no futuro é muito bom para aquilo que Ele está preparando para ti, para mim, para nós. Aleluia! Paulo chega em Roma depois de 3 meses, ele disse: obreiros, todos os presos comuns, diácono geral, vão para cá. E Paulo? Ele estava no meio dos presos também. Ele não recebeu a alvará de soltura, ele era preso ainda. Ele chega em Roma e diz: os presos comuns, por favor, para a minha direita. E Paulo? Não. Como assim? Ele acabou de chegar. O problema é que quando ele estava em Malta, em Roma já se ouvia falar de Paulo. Então você não está entendendo. Tu continua aqui, mas o teu nome já está muito longe. O teu nome já está muito longe. Você precisa entender que isso aqui é do alto. A tua família continua aqui, mas o teu nome, o que
presença do Senhor, nós estamos muito felizes. Os demônios a nós se sujeitam. Os demônios, quando nos veem, Jesus nos repreende e diz: para com isso, tu continua aqui, te alegra, porque o teu nome é escrito no livro da vida. Tu estás aqui, mas o teu nome já está lá. Só quem tem nome lá, só quem tem nome lá. Só quem tem certeza que já tem o nome das nações celestiais. Então te alegra, vai carregar graveto, não deixa esse fogo se apagar. O problema é que muitos só têm fogo quando estão com o microfone na mão. Está com o microfone na mão, tem fogo. Está cantando, tem fogo. Está louvando, tem fogo. Irmão, eu preciso ter fogo aqui e aí, onde eu estiver. Então, eu vou suplicando, ou tocando, eu preciso tocar com fogo. Esse homem não tem liderança, acabou o fogo dela. Fogo de congresso a congresso, de festa em festa. Quando chega na festa é aquele fogo puro. Permita. O nome me ajuda a pregação sair, mas eu estou na fiação. Eu digo que Isaías disse no 61, dizendo: porque o Espírito do Senhor Jeová está sobre mim, se Ele está sobre mim, estou sob o seu comando e me responsabilizo assim como Ele, pelo que digo através da palavra. Crente carregador de graveto não depende de clima favorável para pegar fogo. É um culto de quarta-feira, culto de criança, só tem pouquinha gente. Bom, eu sou carregador de graveto em culto de criança, eu estou lá. Glória a Deus, aleluia, glória a Deus, aleluia. A irmã errou comigo, eu sou carregador de graveto. Eu não vim aqui para reparar quem prega, quem canta ruim. Eu vim aqui carregar graveto e dizer: esse fogo, se depender de mim, esse fogo aqui não se apaga. Não se apaga. Levítico está dizendo: o fogo permanecerá ardendo no altar e não se apagará. Para você, espectador aí em culto, seja um carregador de graveto. Pastor, mas a irmã que está do meu lado é muito fria. Não, glória a Deus, vem, te levanta, o pai parou. Faz uma fogueira, põe ela para se aquecer do teu lado. O velho que está do meu lado, não, glória a Deus, então dá uma glória a Deus por ele, aquece ele, enche ele de fogo. Daqui a pouco ele te abraça e o fogo da vida dele está mais quente do que o fogo da tua vida. E esta cheia, e vai ficar cheia esta casa de glória. Agora tem gente que no final do ano, no último congresso que teve no campo, estava cheio de fogo e ele já está contando os dias. Quando é mesmo o próximo congresso, porque eu quero queimar novamente. Para com isso. Isso aqui é Deus comigo falando para mim, se não é para você, está falando comigo. Paremos com isso. A semana de oração e jejum que teve no tempo central, eu me senti uma semana cheia de fogo. Quando é que vai ter a próxima? Depende, tu está carregando o graveto para que a próxima aconteça. Precisamos deixar de sermos aquecidos pelo fogo que outros fizeram e nos dispusermos a carregar gravetos e aumentarmos esta fogueira. Aumentarmos esta fogueira. Sabe o que foi que Isaías viu? No capítulo 6, ele disse: no homem que morreu, ele dizia: eu vi o Senhor sentado sobre o alto e sobre o trono, alto, lugar de destaque, sublime, lugar de poucos, sublime, lugar de honra. Mas o que me chama a atenção, ele diz assim: ó, e o seu séquito. Se você for olhar no original, a palavra séquito é parte de um vestimento. Ele diz: o seu séquito enchia todo o ambiente. Pastor, prova que a séquito é parte do vestimento de Jesus. Eu provo. A mulher que estava em Lucas sofria 12 anos de fluxo de sangue. Ela entendeu o que Isaías disse, viu, mulher? Ela entendeu o que Isaías disse. Ela disse assim: eu não preciso ser crente, eu não preciso vestir bem, eu não preciso estar são, já que eu estou doente, mas se eu não somente tocar na orla dos seus vestidos, eu vou estar curada. Isaías está dizendo: o ambiente da Shalom está cheio da glória do Senhor. Aí alguém chega aqui doente e diz assim: eu estou no ambiente, o que ele está sentado no alto sublime trono, o seu séquito enche toda esta casa, eu vou ficar aqui doente para quê? Por quê? Se aquele que cura de todas as enfermidades está presente neste lugar.
conhecida na região. Detalhe: os prisioneiros comuns foram para a cela. E Paulo quer uma casa reservada para ele. E a Bíblia diz uma casa alugada. Quem pagava o aluguel? Paulo não era. Queria que você tivesse entendido isso aqui. Paulo não pagou o aluguel. Paulo entrou nesse navio como um desconhecido comum. Ele chega em Roma no seu destino final como alguém diferenciado. Olha as pessoas testemunhando de Paulo. Ele entra no barco e ele preveu que o barco poderia afundar. Quando chega em Malta, todo mundo estava se aquecendo. Ele foi o único que se levantou para pegar a gaveta e jogar na fogueira. Quando ele vinha para cá, e quando ele fazia isso, uma cobra o picou e todo mundo esperava a sua morte. Mas ele firme estava, firme ficou e continuou carregando gavetas. Isso aqui é alguém testemunhando de Paulo. Olha, deixa eu testemunhar de você esta noite. Você pode ser um desconhecido para muitos, mas Deus me enviou aqui para dizer: Ele te conhece. Ele te conhece. Você adentrou neste navio. Você adentrou neste navio como um sei quem. Mas você vai sair daqui como um daqueles que tem passaporte comprado direto, sem fazer check-in para as nações celestiais. Tu não vai enfrentar fila, ele. E outra coisa: quem recebeu Paulo lá foi um centurião. Quem vai te receber nos céus é aquele que vive. Ele vive na tua vida, dá um sinal aí. É aquele que vive, reina para todo sempre. É aquele que está na geração do avivamento, do juvenil, do círculo de oração, dos irmãos da banda. Passeia deste altar agora, ele vive. Carregador de gravetos não fica triste. Carregador de gavetas não olha para a gente que está falando línguas estranhas e fica aí como se estivesse vendo um fantasma. Não. Isso aqui para carregador de gavetas, isso aqui é normal, é comum, é hábito. O que não é hábito é ficar triste no ambiente em que estamos, em que nós dizemos: Jesus está aqui. Se Ele está aqui, a Bíblia vai dizer que onde Ele está não tem lugar para tristeza, não tem lugar para pensamentos contrários. Se Ele está aqui, a minha vocação, a minha adoração deve ser direta. A tua casa, Deus está preparando. Pastor, eu tenho uma casa. Não é essa casa que você mora, não, que você reside. É uma outra casa. Pastor, mas eu queria ter na Bíblia, se tem alguma confirmação desta casa. Eu te provo na Bíblia, e é um texto tão conhecido. João 14, ele está dizendo: não se turbe os vossos corações. Credes em Deus, crede também em mim. Olha ele falando para mim, para você: na casa do meu pai tem muitas moradas. Aí ele diz assim: eu estou indo porque eu vou preparar uma para ti. Só para quem recebe isso aqui, eu vou preparar uma para ti. Por quê? Porque aí eu saio de João, vou para o Apocalipse e diz assim: ao que vencer, daí eu o privilégio de se assentar comigo no meu trono, como eu venci e me assentei com meu pai no seu trono. Isso aqui é para quem crê. A tua casa está sendo preparada. Não te preocupa, pastor, já tem 3 meses. Ele está fazendo algo especial para ti. Tu sonhou com uma de madeira, Ele está fazendo uma espécie. Tu sonhou com a melhor casa de alvenaria, Ele tem uma melhor para ti. Tu sonhou com os melhores vizinhos. Olha os teus vizinhos aqui esta noite. Olha para o lado. Vê os teus vizinhos do céu. Você tem noção disso, que o teu vizinho das nações celestiais é esse crente, é esta crente que está do teu lado aí? Não vai ser esse vizinho que você tem aqui, fofoqueiro, que fala mal da tua vida, que quer te ver no chão. Não. O teu vizinho que vai para lá, ele vai te encontrar e vai dizer: oh, como bom te ver aqui. Eu sonhava com este dia. Eu sabia que um dia a gente ia se encontrar. Aleluia. Isso que Deus está preparando para nós. E o que é que eu faço, pastor? Para de te aquecer com a fogueira dos outros. Carregue gaveta. Tiagão, carregue gaveta. Do geração do avivamento. Coordenadora do ciclo de oração, carrega a gaveta. O ciclo de oração precisa continuar aquecido. Obreiros, está
banda, sou músico, fui músico, e sei muito bem o que é. O presbítero Maílson tem uma turma de músicos que não é bem vista, os músicos evangélicos. Eu sei do que eu estou falando, já toquei. Já fui músico tanto fora da igreja como dentro da igreja. Já toquei em muitas bandas, eu sei o que é ser visto lá fora, com prestígio geral. E sei o que é tocar dentro da igreja sem prestígio. Você não pode errar uma nota que as pessoas veem. Mas deixa eu te falar uma coisa, não liga para isso não. São serpentes querendo vir para vocês. São serpentes querendo vir. As solistas dos grupos aqui vão canto bem desentoado. E a irmã falou para a irmã que fofocou não sei o quê. Eu não canto mais porque eu estou triste. Irmão, para com isso. Deixa as serpentes de lado. Joga elas no fogo também. O que Deus tem para você é maior. O que Deus tem para você é maior. Se você recebe, eu recebo. O que Deus tem para mim, para minha família, para o meu ministério, para os meus filhos, que muitos estão dizendo que não podem nada, serão grandes pregadores, levitas. Sinto uma presença diferente aqui, mas eu preciso ser. Eu preciso ser. Caiu tanta coisa aqui, eu vou deixar para o próximo. Eu quero convidar aqui na frente só os carregadores de garotos. Somente. Eu não chamo aqui os bárbaros, porque os bárbaros já acenderam a fogueira. Eu chamo os carregadores de gravetos, que vão manter esta fogueira acesa. A porta da Maria do campo tem um grande desafio. É manter. Não é começar.